E lá vem o Maracanã perigosamente pelo lado direito. Foi tocado, é pênalti. Correu Dudu pra bola. Olhou. Jonathan no gol, chutou. Defende o goleiro, defende de novo, milagrosamente. Vai ser um jogaço de bola daqui a pouquinho. Também transmissão ao vivo da FCF TV. Você conferindo todas as emoções do futebol aqui no Campeonato Cearense. Levantou dentro da área e vai fazer gol! Gol! Prefere jogar lá dentro da área com o Edson Carioz. Fez a proteção da jogada. Chutou o Edson Carioz. Agarra o goleiro o Raí. São dois jogadores ali na bola. Deixou a bola ali exatamente com o Rony. As bolas dos pés ali do Dinei. Assim não, né, Dinei? Assim não, Dinei. Agradece a torcida do Maracanã. Olha entrar, pode fazer o gol de empate. Gol! Gol! Vai tentar levantar dentro da área. A bola foi muito alta, muito longe. Saiu já com tudo. É só tiro de meta para a equipe do Maracanã. Também está ligado com a gente. Muita gente participando. Muita gente interagindo. Já chegamos já a mais de 1000 likes. Ali conseguiu chegar o Ferroviário. Penetrou, vai fazer o segundo, vai fazer. Defende, Raí! Que defesa! O jogo está sendo aproveitado cada minuto, né? Os times estão deixando a bola no chão. Levantou lá dentro da área. Sai ali a defesa da equipe do Maracanã. Gabriel, ele tenta ali pro meio, um toquezinho pra dentro pro Valderrama. Caiu, pediu, chutou, bateu ali à esquerda, a bola tá saindo ali pro lado esquerdo. Gustavo pelo lado direito, ele prefere. Ele tem duas opções: levantar ali dentro da área ou tentar um chute ali. O Dindé chutou, a bola passou mais pro lado esquerdo. Deixou a bola passar. Aí o Carius retomou, saiu ali. Olha, um frio na barriga terrível nesse lance aí. Aquele do toque aí do Juninho, que xadá, que toque, né? Que lindo lance do Juninho. Penetrou de Dario Índio. É na hora de fazer o cruzamento, bateu na canela, né? Aquele lance que bate na canela. Deixou ali pro... O Rony deixou ali pra jogada, né? Pro outro jogador, cabeceando ali o Lucão. A bola foi... De todas as formas, do Ferroviário, não conseguiu. Limpou a jogada, chutou fraco, fraquíssimo ali. No João Ronaldo, daqui a pouquinho a gente informa para você. Aqui tem falta marcada para a equipe do Maracanã. Levantamento feito, segundo pau. Vai tentar dali, são dois jogadores entrando ali, né? O Brian chutou. Aí, meu amigo, nas mãos, no meio de campo, o Éder não apareceu. Aí o Brunão. Olha que jogada do Brunão, lá vem o Ferroviário, penetrou dentro da área, mas na hora certa... O Éder Lima tá ali empurrando, né? Vai para um lado, vai para o outro. Autorizado. Levantamento feito. A bola passou para todo mundo. Carius Cabe. Aliás, melhor para a zaga da equipe do Maracanã. Ainda Vitão brigou pela bola. Tá chegando a equipe do Ferroviário. Passa por cima do gol no chute do Rony. Equipe do Maracanã, camisa 6, Fabinho, acabou amarelando. Confirmadíssimo. Levantamento feito lá dentro da área. Foi puxado lá o jogador Edson Carius. 51... Muito jogo pela frente ainda, 45 e 17 agora. Dudu, levantamento, olha a nossa transmissão, mais de 2.300 likes, vamos lá, gente. Saiu o goleiro Raí, colocou de cabeça ali, levantamento, tá valendo a jogada, não houve falta. Siga a Federação Cearense de Futebol no Twitter e no Instagram. Acesse twitter.com/FCFutebol e instagram.com/FCOficial. Inscreva-se! Curta nossa página facebook.com/FCFutebol.